Meus amigos, muito boa tarde a todos vocês. Saudações rubro-negras a todos. Muito obrigado a você aí, companheiro rubro-negro e anti-rubro-negro, que vai participar comigo desse debate. E eu vou pedir a você que deixe a sua contribuição ao canal. E de que maneira? Opinando, escrevendo aí o seu comentário, dizendo o que você acha sobre o tema em questão, dizendo o que você acha sobre o que aconteceu ontem, já passadas algumas horas, daquela emoção forte que sempre nos envolve, que sempre nos acomete quando o Flamengo está dentro de campo. Diria a você aí para se inscrever no canal, deixar o like nesse vídeo. O like também é muito importante, porque assim mais rubro-negros e anti-rubro-negros vão tomar parte dos nossos debates. E eu vou deixar também um link ali na descrição para você poder baixar o OneFootball, o melhor aplicativo que você vai encontrar na internet sobre futebol. Eu não tenho nenhuma dúvida, você vai gostar bastante, é gratuito. E vai baixá-lo muito rápido e não vai pesar nada no seu celular. Quando eu falo para vocês de emoção, meus amigos, inegavelmente nós estamos passando por um momento realmente difícil. Eu vou aqui te pedir desculpas pelo meu tom, eu diria, menos enfático, porque eu tô com a garganta muito ruim, em frangalhos. Vocês sabem que a maior parte das vezes eu faço lives muito longas sozinho, então é muito natural que a minha garganta esteja ruim, ainda mais depois de ontem, quando eu ingressei na live que nós fizemos. Foi espetacular, num primeiro momento, de maneira muito incisiva, realmente impactado por aquilo que eu tinha visto ali. Esse momento é difícil, meus amigos, pelo seguinte: porque nós precisamos nos classificar na Libertadores. Nós já perdemos 5 títulos esse ano, é verdade, por pura falta de competência e cuidado do Marcos Braz e do Landim. É o momento onde nós estamos com poucos pontos em relação a outros times que já estão deslanchando no Campeonato Brasileiro. Nós já temos 2 derrotas consecutivas, inclusive, e não estamos bem no grupo da Libertadores, que é um grupo muito fácil. Quero dizer a você também que nós passamos ali pelo Maringá com relativo sufoco para as oitavas de final, e ainda por cima o sorteio nos deu então a missão de vencermos o Fluminense, que de fato é o melhor time na atualidade, praticante de um futebol muito bonito e vitorioso aqui no Brasil. E você sabe disso, não adianta você aqui agir com clubismo, com paixão. Porque essa é uma conversa que anti-rubro-negros também vão participar, mas nós sabemos disso, que o Fluminense é o melhor time do Brasil e o Flamengo vai ter a missão de poder, eu diria, eliminá-lo nessas 2 partidas das oitavas de final. Então, tudo que acontece no Flamengo realmente vai nos impactar sempre, ainda mais num momento como esse. Muito difícil, porque o Sampaoli definitivamente até agora não conseguiu acertar o time. Esse preâmbulo aí é muito importante para você entender que eu não descarto as mudanças positivas que aconteceram no time do Flamengo depois que o Vitor Pereira saiu. Porque se o Vitor Pereira tivesse ficado, nós não estaríamos nas oitavas de final, nós teríamos perdido tudo. Certamente nós não nos classificaríamos, como eu acho que nós vamos nos classificar, talvez até em segundo lugar, mas vamos para as oitavas de final da Libertadores. Então houve progressos e eu reconheço isso, principalmente na mentalidade. Isso é muito importante. A mentalidade exigente pelo Sampaoli de jogarmos no ataque. Veja você, ontem, que em momento algum o Flamengo recuou. Você não pode dizer que o Flamengo tenha recuado. O Flamengo jogou lá no campo do ataque. Mais uma vez eu vou te falar, para quem está me conhecendo agora, eu queria que fosse o Mister. Não foi o Mister, veio o Sampaoli, que ao menos gosta de fazer gols. Então eu não vi o Flamengo recuado, mas eu vi um Flamengo mal escalado. Eu vi o Flamengo com substituições mal feitas novamente. Eu vi o Flamengo escalado com jogadores que, repetidas as vezes, erram e contribuem, claro, para os insucessos que o Flamengo vem colecionando dentro de campo, dentre eles o Santos, dentre eles também o Vidal. A surpresa positiva ontem, devo reconhecer, foi o Pulgar, que, no meu entendimento, jogou muito bem. Em detrimento de outros jogadores, por exemplo, o Matheus Cunha. Por que o Matheus Cunha não está
como titular do Flamengo? Por que não dá uma oportunidade para o Matheus Cunha? Tem um lance aí na internet que você vai ver que o Matheus Cunha defende uma falta muito mais difícil do que aquela que o Santos poderia ter defendido ontem. E tem muita gente aí indo na carona de uma interpretação muito equivocada da ESPN que diz que aquilo ali foi quase um pênalti. Não foi quase um pênalti, a bola foi um pouquinho para a direita. Mas o meu objetivo não é massacrar os jogadores. O meu objetivo é tão somente entender por que que o Matheus França não entra, por que o Matheus Gonçalves não está entrando, por que que o Vitor Hugo não entra mais cedo no jogo, porque confere muito mais intensidade e velocidade para o time do Flamengo. E aí, meus amigos, é o seguinte: quando acabou o jogo de ontem, o Sampaoli, histriônico que é, o Sampaoli emocionado, incisivo que é, entrou dentro do vestiário, isso aí realmente aconteceu. Você pode estar certo que isso aconteceu, porque quem me disse isso, na verdade, estava lá. E o Sampaoli xingava muito, o Sampaoli não admitia realmente aquele resultado, ou não admitia o empate. Ele não considerou, por mais que ele tenha dito, ou possa ter dito, eu nem vejo mais, eu quero te falar aqui as entrevistas dos técnicos, porque elas são sempre as mesmas. Me interessava muito ver a entrevista ou as entrevistas do Mister, mas desses caras aí eu não vejo mais. Eu não vejo porque são entrevistas que apenas tentam apaniguar os erros que os próprios treinadores cometem. Porque é aquele tal negócio: houve premissas resgatadas importantes? Sim, o Flamengo está jogando lá no campo do adversário? Tá. O Flamengo quer ganhar o jogo? Quer. O Flamengo está recuando? Não. Isso é são premissas importantes. Agora, é culpa do treinador também. É culpa do treinador porque insiste em jogadores que, de fato, claramente você está vendo que não está bem. Por exemplo, o meio-campo que entrou ontem no jogo, o Pulgar foi até uma surpresa. Gostei muito da atuação do Pulgar, de verdade, gostei muito. E eu havia criticado essa escalação no pré-jogo, mas eu gostei bastante. Mas o Vidal e o Thiago Maia, em termos de criatividade, na verdade, conferem ali à equipe uma desimportância notável. O Pedro, por exemplo, o Pedro saiu ontem do jogo e acho que era ele mesmo que tinha que sair para tentar mudar alguma coisa, mas o Pedro não está conseguindo jogar, não é por culpa do Pedro. Pedro, de uma hora para outra, está começando a jogar bem, é isso que você precisa entender mal, isso é isso que você precisa entender. O Pedro não começou a jogar mal. As pessoas criticando o Pedro, ah, mas o Pedro também não apareceu, o Pedro também não está jogando nada. Por que que o Pedro não está jogando nada? Não, não concordo com isso. O Pedro está jogando sim, o Pedro é o mesmo Pedro. O problema do Pedro ali, meu amigo, é que a bola não chega lá. E como é que ela vai chegar com o meio-campo inoperante? Não tem como. Tava o Everton Ribeiro ali tentando trocar figurinhas com o Gabigol, que recuava para poder buscar a bola, e com os laterais do Flamengo, quando assim o podia fazer. Dois elementos ali que estavam dentro de campo fazendo o quê? O Thiago Maia, claro, tentando marcar, emular ali o João Gomes, a falta que o João Gomes faz, e o Vidal, meus amigos, vocês viram, é um cara que pega a bola e apenas atrasa a bola, então passa a bola para a lateral. Sinceramente, eu faria igual. Eu não ganharia ali o que o Vidal ganha porque ele tem nome, mas eu faria igual. O Vidal realmente não correspondeu. Mas ele continua no time. Surpresa ontem, inclusive, foi o Marinho ter entrado. Aí, quando ele tem que fazer as substituições, no meu entendimento, ele não leva em consideração nem a questão física, porque ele vai lá e põe o Bruno Henrique, que, se Deus quiser, daqui a 2 meses vai estar voando dentro de campo, e põe o De Arrascaeta, que, se Deus quiser, daqui a 1 semana vai estar voando dentro de campo. Mas caramba, mas não podia voar no campo ontem. E a substituição que ele faz, no meu entendimento, implementou ali, acabou gerando menos intensidade do Flamengo dentro de campo. Agora, tenta entender como o Sampaoli também é importante, porque ele podia ter feito substituições pelo mérito defensivo, mas não, ele faz pelo mérito ofensivo. Ele bota ali o De Arrascaeta e bota ali o Bruno Henrique, que são jogadores claramente que contribuem muito pelas suas características com o setor ofensivo do time. Então, a mentalidade dele é realmente muito positiva. Espero que você esteja entendendo o que eu estou dizendo. Mas ele faz algumas escolhas que, de fato, eu não consigo entender. Por exemplo, no lugar do Bruno Henrique, o jogo ontem pegado, o Racing ali, tentando empatar o jogo, tentando vencer o jogo, o Racing, com o apoio da sua torcida que não parava de cantar,
naquele caldeirão que é o estádio El Cilindro, todo mundo sabe disso. O Racing ali impunha muita velocidade, muita força. Então, era o momento de botar o Matheus França. O Matheus França nem entrou no jogo. Era o momento de botar o Matheus Gonçalves. Então, ele insiste com algumas peças que me dá a entender que o Sampaoli faz uma gestão por nome e por relacionamento. O Sampaoli tem ali uma hierarquia dentro da equipe que ele faz questão de estabelecer. E que para você poder quebrar essa hierarquia, no meu entendimento, só uma lesão ou então um afastamento por questões disciplinares, cartões amarelos, vermelhos, etc. Isso aí é que me dá a entender. Então, o cara, ele quer atacar. Eu não tenho dúvida disso. Tanto que ele faz substituições nesse sentido. Ele não retranca o time, ele não recua, mas ele vai escolhe as peças erradas justamente por essa gestão de hierarquia, que no meu entendimento está errado. Então, o Sampaoli, ele vai para o vestiário depois que acaba o jogo e fecha a porta ali e dá para ouvir os berros dele. Ele vai lá, fala um monte de palavrões, xinga, não os jogadores, mas ele, pô, ele fica indignado porque ele acha que o Flamengo não cumpriu determinadas ações que ele havia planejado dentro dos treinamentos. E aí ele vai e se indigna. Isso aí também é bom pra caramba. É bom porque ele reconhece, não é aquele ser vegetativo, não é aquela planta que era o Vitor Pereira. No entanto, você aí precisa entender que o problema está na escalação, o problema não está na filosofia. A filosofia mudou, graças a Deus. Filosofia ofensiva. Mas o problema está na inteligência no momento da escalação e das substituições. E aí ele acaba errando. E o empate acabou sendo culpa dele, no meu entendimento. Não obstante, claro, as falhas individuais. Por exemplo, eu no meu Instagram, você que acompanhou a live sabe disso, que eu botei lá o stories do meu Instagram por várias vezes. E eu falei ali no intervalo do jogo, eu falei, caramba, mas isso era uma coisa óbvia, eu não preciso ser. Muita gente brincando comigo, Gil, que boca maldita, Gil, caramba, você prevê tudo. Não, não, eu não sou adivinho, não é, não, eu não preciso ser inteligente para entender que ele tinha que ter tirado o Wesley. Tinha que ter tirado o Wesley. Eu falei assim, ó, tem que tomar cuidado com o lado direito, porque o Wesley tem cartão, eles vão jogar em cima do garoto. É garoto, é menino. Tem um potencial enorme? Tem. Enorme. Mas aí você também vai entender o seguinte, ele tiraria o Wesley e botaria quem? Se os outros dois pseudos laterais, pseudos, é assim que eu vou chamar, pseudos laterais não estavam à disposição. Quem mandou o Rodinei embora? Quem mandou não renovar o contrato do Rodinei? Problema do Braz e do Landim. Então, essa história de planejamento de elenco, ela vai sempre aparecer. Então, eu falei assim, olha só, tem que substituir. Não deu outro. O Racing foi e começou a jogar em cima do Wesley. Aquilo ali era uma questão de tempo. Caramba, o Sampaoli tinha que ter visto aquilo. E o Sampaoli, me parece não ter visto, ou então correu risco. O Sampaoli corre muito risco. Deixou o cara dentro do campo de uma vez só. Expulso. Deixou o Racing em condição de igualdade. Gol. Falha do Santos. Outra falha do Santos. Não tem conversa, outra falha do Santos e ainda por cima promoveu o crescimento moral do Racing no jogo. Numa jogada só, porque ele não tirou o Wesley quando tinha que ter tirado. E tinha que ter tirado. Flamengo com um a mais, 1-0. Caramba, o garoto, garoto, menino, você viu o que aconteceu contra o Botafogo? Menino, ele é promissor. Eu não vou crucificar o cara, não. Tem muita gente crucificando o Wesley. Eu não vou, não, porque o moleque não amarela. Esse moleque não é amarelo, não é amarelão não, moleque dá pra dentro, moleque, porra, vai lá, joga olhando na cara do adversário, ele não é intimidado, o nego tenta bater nele, ele peita. Esse moleque aí, meu amigo, eu vou te falar, ele vai jogar. Agora é garoto, pô. Ele não tem aquela malandragem ainda. Então era óbvio que iam jogar em cima dele, o cara não tira. Ele não tirou. Ele escalou o Santos. Ele tá vendo que o Santos está falhando. Ele tá vendo que o Santos está falhando. Ele tá vendo que o Vidal não tá jogando nada. Ele sabe muito bem que o Matheus França tá jogando bem. Ele sabe muito bem do potencial do Matheus Gonçalves. Ele sabe muito bem do potencial do Vitor Hugo. Tanto que quando entra, o time melhora muito no combate e na criatividade. Ele sabe de tudo isso. Ele sabia que o De Arrascaeta não estava bem fisicamente. Ele sabia muito bem que o Bruno Henrique não estava entrando. Não poderia entrar com a intensidade que nós sabemos. Daqui a 2 meses vai entrar, mas vai demorar. Um jogo pegado como aquele, botou o cara. Não podia, realmente não podia. O Bruno Henrique, daqui a 2 meses ele vai estar voando, mas agora não podia. Então é o seguinte: ele vai lá, entra, grita no vestiário,
cobra, não tenho dúvida, tem que cobrar, fica indignado, dentro de campo, comemora gol. O São Paulo, nesse sentido, assim, é fantástico. Mas, pô, o cara tá errando. Ele tá errando, não tá usando a inteligência, então não adianta nada xingar. Queria que você refletisse sobre isso, deixasse a tua opinião, porque é muito importante, é verdade, é muito importante a tua opinião. Porque isso aí, você tá vendo, não é uma explanação, não é uma palestra, isso aí é uma conversa interativa que eu tô tendo com vocês, é uma conversa de bar. Então, deixa a tua opinião, se inscreva no canal, deixa o like e baixa o OneFootball também, o link tá aí na descrição. E hoje, 6h30, mesmo com essa voz ruim, eu vou fazer a live com vocês. 6h30, num tom menor. Porque a garganta está em frangalho. Para tomar café da manhã foi ruim demais. Então, às 6h30, mesmo assim, eu vou estar aqui. Tá bom? Então você se inscreva, deixa o like e participe aí do vídeo, baixe o futebol. E 6h30 eu estou te esperando. 6h30 hoje, sexta-feira. Saudações, rubro-negro.